estamos já gravando mais vídeo. E aí vamos continuar aqui, Resident Evil 7. Então vamos continuar aqui. Aqui. Abrir. Agora, olha, aqui tem um bicho. Aqui, papai, não, aqui não. Aqui sim, eita. Ai. Eita. Vai. Ai, meu Deus. Calma aí. Fugi. Agora. Au. Au, como dá um. Socorro! Sai, bicho! Meu Deus! Sai! Embora! Meu Deus! Usem a cura. Aqui não vai ter mais bicho. Aqui. Babatu. Tá. Aqui. Que? Abri. Tem que abrir. Que? Meu Deus! Calma. Morri. Tá bom, voltei aqui. Vem. Meu Deus. Atira. Morreu. É esse. E esse. Au que dor. Meu Deus. Tem uma cura. Isso aí eu vou atirar. Ai. Meu Deus. Eita. Ai, meu Deus!
ganha conquista. Finalize o inimigo com a faca. Tem coisa dentro. Deixa eu ver. Tem nada. Ah, tem nada mesmo. Tá bom. Agora vamos aqui. Tá. Meu Deus. Tem alguma coisa? Tem. Ah, tem outro banheiro. Pegar todos os banheiros, meu Deus. Meu Deus! Socorro, alguém me ajuda, eu tô preso! Meu Deus! Aqui tem o bichão! Bichão! Au! Vem! Toma! Ai! Meu Deus, chave. Vem. Sumiu. Ah, eu não vou conseguir de jeito nenhum agora. Ficou com a vida desse jeito. Aí não dá. Ui, meu Deus, se vai. Foi? Ui, pronto. Pega isso, não dá pra pegar. Bate logo. Bateu, peguei. Usei. Ai. Usou? Ah, usou sim. Meu Deus. Coisa aqui, eu peguei aqui, meu Deus, aqui tem coisa, eita, atira, consegui, fugi, agora, né? Fiquem aí. Ai, meu Deus, tem o quê? Que continuar. Ganhou, matar o bicho primeiro. Vou pegar isso. Agora, pode vir. Ao não. Meu Deus, socorro. Me ajuda, peguei. Toma aí, tu. Vai tu. Vai deitar tu. Mata. Ixi, eu consegui, é isso mesmo. Pegar aqui, tem uma forma, tem, aqui, tem. Aqui. Tá bom. Fazer uma cura. Dá. Vai ter um bicho aqui. Ai, meu Deus. Pega isso daqui. Ai, meu Deus do céu.
porta não dá. Ah, fechou sozinha. Ufa. Tem alguma coisa aqui? Sim, tá vivo! Ainda! O policial ali. Adeus. Tá, agora vamos aqui por aqui. Eu tenho mais coisa ali, não acho que tem não. Tá. Aqui. Agora é isso. E agora? Agora vamos por aqui. Não, aqui na porta, essa grade. Aqui que tem. Que não tem nada mesmo. Eita, o policial. Não, só uma armadilha que vai cair comigo, né? Olha, tá mal pendurado. Eu vou ficar preso lá. Eu vou ir por aqui. Que? Eu acho que eu tenho que cair na armadilha mesmo, hein? Ui, a porta. Não, tem uma chave. Então. Tá, isso aqui com certeza vai cair comigo, uma armadilha. Ou não. Tava na cara que eu não ia poder pegar aquela chave, né? Aquela cabeça da porta. Ai! Socorro! Cadê ele? Ali. Toma! Ih! Só isso? Não pode ser. Chuta! Isso aí! Ah não, como é que eu vou meter a faca nele? Toma. Ai. Ui. Tá, caixa. Ui. Socorro. Ai, peguei. Tem coisa. Tem isso aqui. Deus. Ai, meu Deus. Eita. Vem pra você ver. Vai levar uma sua. Toma. Ui! Toma aí. Que é isso? Ah, meu Deus! Toma! Não! A faca aqui, ó! Toma! Eita! Peguei. Ui. Oxi. Como é que eu atico isso? Aqui, ó. Toma. Mira. Atira. Ih, é pra sempre agora. Toma. Ah, ha. Meu Deus. Levantou. Ai. Eita. Serra, eita. Ele tem duas na mão, ó. Olha aí. Eita. Vai. Toma. Eita. Eu vou ir embora daqui. Não é pra quebrar, não. Vai,
Ué, toma. Ui. Ai. Toma. Ai. Ui. Oh. Ai. Isso aí, isso aí. Au. Toma, isso aí. É isso aí. Toma. Isso aí, morreu. Isso aí, morreu. Que? Não morreu ainda? Agora você vai ver, entendeu, cara? Ui! Ui! Ai! Eita! Oxi, meu Deus, cadê o negócio dele? Cadê a cabeça? Explodiu tudo. Do me a favor and stay dead. Isso mesmo. Ah, agora que eu vou fazer isso, né? Não. Quebrou? Que quebrou? Vamos voltar? Ou vamos pra cá? Agora eu posso botar a cabeça de cachorro lá na porta? Onde é mesmo? Aqui. É, tem bicho, né? Meu Deus, o bicho tá ali, Ah, eu vou correndo. Não vou nem olhar. Deixa eu botar. Meu Deus, o que é isso? Tem caixinha. Ui, caixinha ruim. Tá bom, agora essa porta aqui tá aberta. Você destrancou? Assim? E agora? Foto de tesouro, Isso aqui é uma gazua. Que é gazua? Não sei o que é gazua. Não, meu Deus, eita, meu Deus, pronto, pega aí, agora não dá pra pegar mais nada, tem coisa, aqui, tem, não, acho que não, viu, então vamos lá, o que é que tem aqui, essa porta, oxi, ah, olha onde eu veio. Então vamos aqui. Ai. A chave é de quê? Chave de escorpião. Isso aqui é. Que abriu. Abriu. Agora vamos lá. Meu Deus. Bota agora. Oxi. Eu não peguei nenhuma cabeça. Eu peguei um até agora. Acho que eu tenho que achar mais umas cabeças escondidas. A chave de quê? Não é escorpião, não. Acho que é copa. Aí, olha. Tá, aqui tem uma chave escorpião. Não tem. Ah, aqui na sala tem, né? Aqui, ó. Ui, ui. Ai. Olha aí. Espaço insuficiente. Meu Deus. E agora? O que é isso? Já?
Procura aí. Tem nada. Ui, ui, ui. Procura aí. Tem. Recebi uma conquista. Ui, ui. Tá bom. Aqui. Hã? Queimador. Eu tenho que achar as três cabeças de cachorro, né? Daqui. Ui, tem coisa aqui. Mas tem coisa? Tem coisa aqui não. Outra cabeça. Ixi. Aqui. Ah. É só uma foto, né? Peguei. Peguei agora. Só falta um, né? Ou será que tá escondido por aqui? Tem coisa? Tem coisa aqui. Meu Deus, nunca que eu ia ver. Nunca que eu ia ver isso. Eita, munição. Ainda mais munição. Ah, tem coisa naquele quarto. Acho que aqui não tem mais nada. Ah, tem coisa aqui. Ah, não vou pegar agora. Munição. Que é isso? Só isso? Coisa demais! Tanta coisa pra pegar aqui. Vou aqui. Agora vamos descer lá embaixo. Ah, acabou. Agora eu vou guardar minhas coisas, né? Ou não? Eu não sei se eu guardo agora algumas coisas. Que eu acabei de achar uma arma. Ali, bota aqui, cabeça e a outra. Aqui. Oxi, ah, falta mais um, né? Então, volto lá em cima e pego as coisas. Eu vou aqui. Acho que é isso? Aqui que serve isso? Pendulo retirando de um relógio as palavras sala de texto. Sala? Eu não tô na sala? Ah, não? Será que é a sala de texto aqui? Que isso? Destruiu tudo. Não, aqui é a cozinha. A gente é ali, a sala de estar. É, não tem nada. Isso aqui. Que eu uso? Isso aqui? Outra cabeça, meu Deus, outra cabeça, eu achei outra cabeça, eu achei outra cabeça, ah, legal, agora eu vou também ali, botei, abriu, vou guardar minhas coisas, acho que tem coisa demais ali, viu? Por aqui? Mesmo? Não, é por ali, ufa. Tá, agora eu vou guardar minhas coisas bem aqui. Eu preciso da chave? Não. Um papel, agora eu vou guardar algumas coisas.
sei. Guarda. Isso aqui. Eu vou levar tudo mesmo, né? Aí, beleza. Será que eu levo isso e meio de minhas moedas? Eu acho que eu vou deixar aí. Tá, agora podemos ir lá. Mas e a arma? Será que tem espaço, né? Agora pra pegar. Quadro feio. Não, feio não. Terrorizante. Agora aqui. Pega essa arma. Ha. Oh. Quebrada. Quebrada, por que quebrada? Não dá. Será que eu posso trocar com aquela lá de baixo? Oxe, fui pro lado errado. Tá bom, vou tentar trocar com aquela lá de baixo. E vamos lá. Pegar e bota essa. Foi? Foi! Olha aí, ó. Pronto, agora tem 40 balas de pistola, meu Deus. Tá, agora vamos sair aqui. Consegui sair da casa. Ufa, ok. Certo, deu pra entrar ali. Tem vários caminhos. Que é isso? Não dá? Dá! Que isso? O quê? Que isso? Moeda? O que que eu faço com essa moeda? Bota aqui. Eu vou voltar lá pra pegar. Ou será que tá aqui? Minha moeda tá aqui, tá bom. Agora vamos lá. Eu vou abrir isso aqui. É uma arma que tem ali. Ah, não tem mais. Isso aqui. Então aí, pra que isso? Tem outra fita aqui? Arma de mão quebrada. Eu vi um vídeo no YouTube assim, como consertar uma arma de mão. Resident Evil 7 tem uma coisa escondida na casa, viu? Isso aqui. Hostia. Tá, agora tá uma coisa escondida na casa, bem aqui, viu? Acho que era mentira, né? Eu não tenho coisa aqui, não. Não tem. Moeda. Deve fazer as vidas, mas eu não tenho, né? Não precisa. Oh! Tem uma caixa ali. Não era mentira, não. Oh, meu Deus. Tá, vou fazer assim. Vou estar bem ali. Hã?
Então tá tocando aqui. Nem vi. So what is it you need me to do? Is it gonna help me get out of here? Yes, so listen carefully, Ethan. Your family and I, the bodies are contaminated. I can't leave the property unless I get out. And the same goes for Leah. Is there a way to get out? We need to clear. If you clear whatever this stuff is out of the body, our lives are not too far gone. All right, so where is it? So if we get this thing, I can help me and we can get out of here. Vou botar a moeda aqui. Falta 2 moedas aqui pra liberar a arma. Agora eu vou aqui e pego o negócio. Pronto, agora só você. Tá aqui. Agora. Olha essa arma, olha essa arma. Tá bom. Preciso de alguma coisa. Que é isso? Suplantes. Tá bom. Então, o vídeo tá muito longo. Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Se inscreve no canal, deixa o like no vídeo e tchau!